Nossa, minha filha, tá demorando muito. Mas não é muito de demorar. O que será que aconteceu? Desculpa, gente. O que será que aconteceu com ela na escola? Vou lá ver. Hum, hum, hum. Desculpa, gente. Daqui a pouco tem que dormir. Desculpa, gente. Daqui a pouco tem que dormir. Então, eu vou acabar aqui e muitos likes para parte 2. Tchau!